Tem oito, processo 48.500.21.88.2014.20. Reajuste tarifário anual de 2014 da Cooperativa de Eletrificação e Desenvolvimento Rural do Alto Paraíba Limitada, vigora a partir de 31 de agosto de 2014. Diretor relator, Dr. José Jurosa. A CEDRAP, seria na cidade de Paraibuna, no estado de São Paulo, atende a cerca de 5.400 unidades de consumidor, cujo consumo médio de energia elétrica representa um faturamento anual da ordem de 10,5 milhões de reais. E no processo de reajuste tarifário 2013, as tarifas da CEDRAP foram em média reajustadas em menos 1,21%, sendo 10,16% referente ao cálculo econômico e menos 11,36% relativo aos componentes financeiros pertinentes, conforme consta a resolução 1593. Em 28 de julho, por meio de carta, a CEDRAP apresentou o cálculo de reajuste tarifário anual da ordem de 4,99%. Em 19 de agosto de 2014, a SRE emitiu nota técnica, na qual apresentou análise do reajuste tarifário da permissionária. A Procuradoria-Geral da ANEEL reconheceu a minuta de resolução e a referendou. É o relatório. Como a Procuradoria já se manifestou, o índice de reajuste tarifário a ser aplicado às tarifas da CEDRAP, a partir de 31 de agosto de 2014, será de 0,25%, dos quais 6,27% corresponde ao cálculo econômico e menos 6,02% aos componentes financeiros pertinentes. Ao se considerar como referência os valores praticados atualmente pela permissionária, o efeito médio a ser percebido pelos consumidores cativos da CEDRAP será de 11,38%, conforme ilustra a tabela. Ou seja, em alta tensão 11,40% e em baixa tensão 10,80%. A diferença entre o reajuste médio calculado e o efeito médio percebido pelos consumidores deve-se principalmente à retirada de componentes financeiros considerados no último processo tarifário, sendo que a retirada dos financeiros relativa à postergação da realização da revisão e à neutralidade dos encargos setoriais nos valores negativos de pouco mais de R$ 600 mil e de pouco mais de R$ 400 mil, respectivamente, é o que explica a maior parte da diferença. E a tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram ao efeito médio, com a participação percentual dos itens de custo da parcela A e B, a respectiva variação entre o DRA e o DRP, a distribuição da receita para cobrir os custos da parcela A e B e a contribuição de cada componente financeiro considerado. E aí nós temos a variação da de cada item, que no caso dos encargos setoriais 5,24, da energia comprada de 11,21, transporte de energia de 6,38, que na receita anual ela vai fazer uma participação aí no reajuste de 6,27 no IRT. A parcela A mais a parcela B. E os componentes financeiros têm um efeito pequeno de 0,25, mas tem um efeito grande na retirada dos componentes tarifários da ordem de 11,13, que isso leva a um efeito médio de 11,38. É que eu estou com uma dúvida, porque essas contas aqui eu não estou achando que está meio estranho, né? Depois eu gostaria que me explicasse. Achei estranho aqui como é que o valor deles aqui com a retirada ele vai dar os 11, né? Bom, a proposta da avaliação dos itens da parcela A, destaca-se a avaliação de 28,40 dos custos de aquisição de energia em relação ao processo anterior, contribuindo para uma avaliação tarifária média de 2,63%. Esse aumento é explicado principalmente pelos aumentos das tarifas de suprimento estabelecidas no processo tarifário das supridoras Eletro e Bandeirante. Destaque-se o aumento da tarifa de energia da Eletro de 59%, que foi impactada pelo aumento do custo mix de energia. Também contribuiu para esse aumento, além do aumento do mix de energia, o resultado da CVA Energia da Eletro, outro item de custo que compõe as tarifas de suprimento. O destaque são os custos de transporte de energia, que sofreram uma variação de menos 1,3% em relação ao processo anterior, contribuindo para uma variação tarifária de menos 0,09%. Essa variação justifica-se pela redução das tarifas de uso da supridora elétrica, que refletem os resultados da audiência pública 108/2012, que alterou a metodologia de cálculo da TUSD na modalidade de distribuição.
Quanto à parcela B, o incremento dos custos da parcela B contribuiu para um aumento tarifário de 2,66. Na atualização da parcela B, considerou-se a variação acumulada do IPCA de 6,50, subtraído um fator X de 3,15. E os gráficos a seguir apresentam a participação de cada segmento de custo da composição da tarifa da receita, aliás, da CEDRAP, sem contributos, explicitando a proporção da fatura de energia que se destina ao ressarcimento de custo incorrido no pagamento de geração, de transmissão, da distribuição, incluindo os custos da operação e depreciação de ativo e remuneração do capital investido e encargos setoriais de tributo. Então, nós vamos aí no gráfico 2, que aí o custo da distribuição, no caso das permissionárias, é muito mais alto, né? 65%, o custo da transmissão 5,4%, o custo da energia 9,5%, e os encargos aí, e os tributos da ordem aí de, somando aí, vai dar 14,6%, e o encargo 4,4%. No que diz respeito aos componentes financeiros, a ser recuperado no próximo período tarifário, que representaram a variação nas tarifas de menos 6,02%, destaque-se o financeiro referente à postergação da realização da revisão tarifária, que contribuiu para uma redução tarifária de menos 6,64%. No atual processo tarifário, moderando os efeitos do atual processo e nos próximos processos, propõe-se a consideração de 25% do saldo remanescente da diferença da receita decorrente do atraso na realização da revisão, atualizado pela Selic até agosto de 2014. E a CEDRAC encaminhou o cálculo de reajuste tarifário médio da ordem de 4,99%, a ser aplicado às suas tarifas. E as principais diferenças com relação ao cálculo realizado pela ANEEL são os encargos setoriais que não foram apurados pela permissionária de acordo com a legislação vigente e o custo de transporte que considerou as tarifas da Elétrica e da Bandeirante de 2013. E com relação aos componentes financeiros, a principal diferença está na solicitação de consideração de 5% do financeiro relativo à postergação na revisão tarifária de 12%. No cálculo foi considerado 25% do valor. A CEDRAP também solicitou um ajuste financeiro da ordem de pouco mais de R$50 mil, decorrendo da diferença entre os valores de demanda de ponto e fora de ponto considerado para a valoração dos custos do uso do sistema de distribuição, quando se atribui no processo anterior o montante de ponta como 172% fora da ponta, e os valores da demanda efetivamente medidos. O componente financeiro solicitado pelo permissionário não foi considerado no atual processo tarifário, mesmo encaminhando dados para o processo deliberado na 22ª reunião por diretoria de 24 de junho, devido à ausência de neutralidade para os itens custo de energia e transporte, e pelo fato de tratar de valor não significativo, um impacto estimado em 0,44, que não justifica rever o procedimento adotado anteriormente. Ressalta-se que a atribuição de ponta como sendo 72% da fora ponta foi adotada somente no processo tarifário anterior, quando se estabeleceu pela primeira vez as tarifas de uso por posto tarifário, e não havia histórico de valores faturados e demanda na fora da ponta. Destaca-se ainda que, como o valor de cobertura é calculado tendo como base os montantes faturados no período de referência, sempre existirá uma diferença para os valores que serão efetivamente faturados, e que os processos anteriores não foram realizados ajustes compensatórios posteriores quando o valor de cobertura foi maior que os custos efetivamente incorridos. Isso aqui, na verdade, é uma solicitação de todas as permissionárias, essa compensação agora. A evolução da tarifa. Então, aí no gráfico abaixo, apresenta a evolução da tarifa da CEDRAP. E ela está em amarelinho, né? Então, ela estava bem colada lá no IGPM e o IPCA, e depois do RTE, ela caiu significativamente, né? Então, ela está um pouquinho acima da tarifa da Bandeirante, né? Aqui da ordem de 316, a da Bandeirante deve estar aí, ó, 310, 305, por aí. Ressalto que, apesar do percentual de reajuste atual do processo tarifário, verificou-se em média as tarifas inferiores em relação às tarifas vigentes em 11 e 12, né? E a evolução do IGPM e IPCA no mesmo período. E o repasse mensal a ser feito pela Eletrobras à CEDRAP em relação às competências de agosto de 14 a julho de 15 será de R$53.236,42. Esse valor já contempla o ajuste da diferença entre os valores previstos e o realizado no período de julho de 13 a junho, deve ser 14, né? Do exposto e com base no que consta nos documentos do processo, em tela, voto pela emissão de resolução homologatória com a minuta de anexo, a fim de, primeiro, homologar o reajuste
tarifária anual das tarifas da SEDRAP, a vigorar a partir de 31 de agosto de 14, que conduz a um efeito médio a ser percebido pelo consumidor de 11,38, sendo de 11,94 para os consumidores conectados em alta tensão e 10,80 para os consumidores em baixa tensão. E fixar as tarifas de energia do uso do sistema de distribuição relativas ao suprimento da SEDRAP pelas supridoras Eletro e Bandeirante. Fixar também o valor das cotas anuais da CDE e do Proinfra. E, além disso, homologar o valor mensal do recurso da CDE a ser repassado pela Eletrobras da SEDRAP, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Bem, aqui também o doutor Jurosa já enfatizou, mas realmente as permissionárias têm um perfil bem diferente da concessionária de distribuição, né, porque como ela tem uma tarifa de energia que ela é suprida normalmente por uma distribuidora e tem uma tarifa fortemente subsidiada, a parcela B aqui, ao contrário das outras, assume uma proporção muito grande em relação à parcela A. Então, nessa cooperativa, os gráficos lá do item, abaixo do item 14, mostra claramente isso, né? Sem tributos e com tributos, veja que a custo da distribuição, como foi chamado aqui, assume uma proporção muito maior do que das outras. Portanto, aqui o impacto do custo de energia, evidentemente, não é na mesma lógica das distribuidoras, porque ele é, em grande parte, absorvido, é atenuado pela distribuidora que supre. Então, o índice é bem menor por isso. Claro que a permissionária tem uma característica diferente, então o IRT dela é bem diferente. E aí eu achei muito interessante esse gráfico do item 21, que ele, diferente do outro, ele agrega aqui uma comparação que é como se comportou nesse horizonte a tarifa da supridora dessa permissionária, no caso a Bandeirante, que é a linha azul aí, que mostra que na revisão extraordinária lá de 2013 da distribuidora e da permissionária, aí a tarifa que vinha num patamar bem acima, ela é trazida para o mesmo nível da supridora e ela permanece mais ou menos aderente a essa tarifa de supridora. Então, passa a ser uma comparação aqui até mais importante do que aquela, além de ser também feita com IPCA e IGPM, então tem a mesma lógica, mas é também um parâmetro importante a tarifa da distribuidora que supre, como também é relevante esse gráfico para aquelas distribuidoras pequenas que são supridas por outra distribuidora. Então, realmente aqui tem uma aderência muito grande da tarifa e o índice realmente de reajuste não é tão significativo. Agora, aquela dúvida, doutor Jurosa, eu também acabei ficando que, né, lá do quadro da tabela 2, do item 10, porque de fato tem o IRT econômico lá, né, de 6,27, depois tem um conjunto financeiro, pelo que eu estou entendendo aqui, negativo, então em tese estaria retirando algum componente, mas quando chega lá no final, bem na verdade ele é somado e não subtraído. Eu não entendi essa lógica aqui, se a área puder explicar isso, porque ou ele não é negativo, ele não pode somar, as duas coisas não podem coexistir. Se fosse a retirada do ano anterior, aí sim, como está retirando o negativo, ele tem um efeito de positivo, mas aqui não, é do ano. A primeira dúvida é em relação ao valor 0,25, que é o resultado do IRT, com financeiros. Não. A primeira dúvida é quando você começa aí nessa tabela a incluir os componentes financeiros, né, tem um conjunto financeiro e tem o principal lá, que é o ajuste financeiro referente a recálculo e tal, dá menos 6,64, não é isso? Isso. Aí o total dos financeiros do ano é menos 6,02. Uhum. Aí isso aqui somado, o lito lá do IRT econômico, né, com esse daqui, dá um valor de 25. Isso, 0,25. Ah, tá certo. Aí você tira, o financeiro do ano anterior é 11, né? Isso, aí você está tirando o financeiro. Não, aí está certo. Não, está certo. Aí, agora eu também... 11,28, aí que está correto. Quer dizer,
A bem da verdade não está 100%, porque o 0,25 resta, então, na mesma lógica, nós falamos positivo, que aí sim é o positivo menos o negativo, dá 0,25. E aí o 11,13, aí é um positivo, é um negativo que está sendo tirado, não é isso? Então ele tem um efeito de positivo, ele soma. Isso. Aí dá os 11,38, que é a somatória dos dois. Não, está correto. Agora também entendi. É porque esse valor intermediário de 0,25 sem título aí é que confundiu. Que, na verdade, é aquilo que a gente já falou, esse intermediário de 0,25 não faz muito sentido. Eu acho que faz sentido é o econômico, financeiro que entra, financeiro que sai, e o valor líquido. Né? E foi a confusão da compreensão da tabela, mas tá ok. Obrigado, Tiago. Ok, em votação. Com o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. E proclamo, então, que a diretoria decidiu pela homologação do reajuste tarifário anual das tarifas da Cooperativa de Eletrificação e Desenvolvimento Rural do Alto Paraíba, SEDRAP, a vigorar a partir de 31 de agosto de 2014, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 11,38%, sendo 11,94% para os conectados em alta tensão e 10,80% para os conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia e uso do sistema de distribuição relativa ao suprimento da SEDRAP pelas supridas elétrico e bandeirante. Fixar o valor das cotas anuais da conta de desenvolvimento energético, CDE, do programa de incentiva Proinfa e homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela Eletrobras à SEDRAP, de modo a custear o desconto retirado da estrutura tarifária. Próximo.